É você? Ana Priscila? É você? Não, imbecil. É a pequena sereia. Bom, ainda bem que você tá bem. Eu fiquei preocupado com você. Eu não sabia onde você tava, não sabia o que pensar. Agora a gente precisa se concentrar e arrumar um jeito de sair daqui rápido. Já sei. Tive uma ideia. Dona Priscila, essa ideia é boa, mas eu acho que agora não. É melhor a gente se desamarrar primeiro. É isso que eu tô tentando fazer. Então para. Não para. Consegui! Ai, consegui! Vem, agora é a sua vez. Deixa comigo. Só se for agora. Doutor Botelho! Sua vez de me desamarrar. Foi mal. Ai, vambora daqui. Vamos, vamos rápido. Os prisioneiros fugiram! Os prisioneiros fugiram! Sáquio! Você está vendo? Não para um quédio! Passe logo esse bicho pra casa, duende! Acabe logo com esses dócil! Seu Grayson! Duendes! Vocês estão cercados! Tá todo mundo preso! Espere um pouco, meritíssimo! Realmente o poder judiciário do terceiro mundo é muito ineficiente. Não é assim que se prende bandido. Primeiro tem que ler os direitos do meliante. Segura aqui, por obsequio. O senhor tem direito de permanecer calado. Caládio é o cacete! Se alguém chegar em pértil, eu estoure os miolhos desse peixe! Não faça isso! Ele é apenas um peixinho inocente! Rodolfo! Aécio! Então é isso, eu tô de um mundo pra trás! Se alguém se mexer, eu meto o pipoco nele! Ninguém se mexe! Ninguém se mexe! Senão eu meto o pipoco nele! A vida da Priscila é mais importante do que tudo! Caraca! Olha essa dona! É gostosica! Seu Cristo! Seus dias de maldade e erros portugueses acabaram. Você não merecia. Mas alguma coisa me obriga a salvá-lo. Eu sabia, Lio! Você sempre foi um bundamólico! Além do Másio, você tem que me salvar, Lio! Senão você ficaria com remorso! Remorso? Remorso do quê? Você ficaria culpado pela morte do seu próprio pai! Do meu quê? Pai! Pai não é uma espécie de linguiça? Não, seu idiota! Eu sou seu papai! Seu genitório! Fui eu que botei ele no mundo, Botelho! Você é meu pai? É! No início eu também não acreditava que você pudesse ser o meu filho! Você era feio pra burro! Por isso que mandei tacar fogo no orfanato! Você tá com fogo no orfanato só porque eu era feio? Se você me salvar, eu vou te achar lindo! Fica calmo. Eu vou tentar te tirar daqui. Segura firme! Essas camisas são fabricadas pelo grupo Capivara, seu Crazy! São uma merda! Apaio! Podem sentar. Senhor aí, não vai sentar, não? Olha, juiz, eu vou sentar. Mas eu não sou gay, entendeu? Eu não sou gay! Eu só vou sentar porque o senhor tá mandando. Olha, Vandernei, a lei aqui é dura. Hoje você vai sentar, mas amanhã a gente troca. Gente, eu tô... Silêncio no tribunal! Pô, se eu não vou acabar essa obra nunca, seu meritíssimo. Pô. Tendo em vista que ficou provada a inocência das organizações Tabajara e, principalmente, que o meu querido peixinho Rodolfo se encontra novamente na segurança do nosso lar, declaro este caso encerrado. É muita emoção, gente. As maravilhosas organizações Tabajara resolveram comemorar sua absolvição no julgamento do cego, prestando mais um inestimável serviço à humanidade. The Tabajara organization always finish the problem of the book on the table. And now, they are going to finish the fucking problem of the Ozonius hole. I'll forget
acabou com o problema. Olha, anti-buraquitor, tabajaram, inxalá. Eu tô muito, muito, muito feliz. Mas você tá muito, muito, muitão ou muito, muito, muito feliz? Eu tô muito, muito, muitão. Eu acho que eu nunca tive tão muito, muito, muito feliz assim na minha vida. Nós dois aqui nessa praia. Ai, tá tudo tão lindo, né, amor? É. Nossa, essa noite, esse céu, tá tudo tão romântico. Ai. Bela noite de rolha cheia. O amor é como um peido inocente. Vem de dentro, faz barulho, mas às vezes ninguém sente. Amar sempre me atiça. É como feijoada, tem paio, tem linguiça. E quando acaba é uma cagada. É o amor. É o amor, é o amor, é o amor, é o amor, é o amor. O amor é como um singelo toletão. É preciso fazer força pra manter a relação. Amor, amor, você promete que isso não vai acabar nunca? Você jura que vai durar pra sempre? É como coçar o rabo e depois... Eu a garanto! Vitoriósico! E me arrisca!